vezes se compreende toda a minha história dentro dessa esfera. Meu mundo está funcionando, o sangue circula. Cada um os seus dilemas, correndo sempre dentro desse sistema, estão sempre em disputa. Tantos nossos problemas, uma novela telecinema, telenovela teletema. Flagelando as suas poucas ideias e transformando em uma pequena gota em um oceano, transformando. Problemas pequenos e grandes, assim são seres humanos.